皆さんこんばんは。横浜 SCCRO の内田智也です。今日の新加入選手に質問コーナーのゲストはこの方です。自己紹介をどうぞ。Olá, meu nome é Kleber, sou o número 9, o mais novo contratado, mais novo número 9 do Yokohama FC. こんにちは、Kleber です。背番号9番です。よろしくお願いいたします。Sou atacante, forward. フォワードです。はい、クレーベ選手と通訳のガブリエルです。お願いします。まず、言ったのか。クレーベ選手は何てお呼びしたいのか。クレーベでいいのか。サッカーのキャドレスは。クレーベ、チシャマって。Não, podem me chamar de Kleber ou Kleber Pinheiro, é o que eu sempre fui chamado e é o que eu estou acostumado a ser chamado. Kleber, もしくはクレーベ、ピネイロ。今までみんながそう呼んでくれたので、その呼び方に非常に慣れてます。はい。じゃあサポーターの皆さん、クレーベでお願いします。まずはクレーベ選手の簡単なプロフィールから紹介したいと思います。ブラジル出身で、ブラジルの名門アトレチコミネイロでキャリアをスタート。2011年には FC ポルトに加入してチャンピオンズリーグにも出場しています。さらにブラジル代表にも招集されています。2019年にジェフ千葉に加入し2シーズンで24ゴールをマーク。あらゆるサッカースタイルに順応できる万能型のフォワードです。Exatamente, lembrou bem aí, né? Minha trajetória. ありがとうございます。チームが始動して約2週間ぐらい経ったんですけど、チームの雰囲気だったり、コンディションはどうですか？Para ser sincero, todas as minhas expectativas foram superadas. Foi muito bem recebido aqui.で非常に皆さんの歓迎があって、非常に、いい入り方ができたかなと思います。Todos os jogadores me apoiam bastante, sejam eles os que já estavam aqui o ano passado, sejam eles os que chegaram esse ano. で非常にチームメイトたちが、僕のことをこう助けてくれて、サポートしてくれているので、でそれは以前、チームに元からいた選手も含め、Isso facilita e tem facilitado muito toda a minha adaptação com eles e também um novo jeito, um novo estilo de jogar que é diferente do que eu estava acostumado nos últimos dois anos. そういった支えがあったからこそ、早い段階で、チームメイトともかなりこう順応できましたし、で、今まで2年間、ジェフでやってきた、サッカースタイルとまた新しいこうスタイルの、サッカーをする横浜 FC での、順応もなんかこう早くできているような印象です。Estou gostando muito e digamos que estou a 60%da minha parte física, temos mais aí alguns dias para poder chegar aos 100%. で、正直なところ、今のコンディショニング的にはまだ 60% ぐらい、ただまだ数日あるので、100% に、底上げできるようにやっていきたいと思っています。わかりました。ありがとうございます。そうですね、実は今回、事前にサポーターの方から質問を募集して、たくさん質問が届いています。時間の許す限り答えていただければなと思います。はい、よろしくお願いします。はい、します。じゃあ早速質問をしていきたいと思います。まずはじめに、横浜 FC へ加入を決めた理由は何ですか？ Eu, dois anos atrás, tive a possibilidade de jogar contra eles.Quando estavam ainda na segunda divisão. E gostei muito da forma que jogavam, da maneira que viam o jogo, a ambição que tinham. E o Shiai no Saigon Sariu, Fenshu no Yashin, que é o jogo, e já me foi capturado.O ano passado pude acompanhar também alguns jogos da primeira divisão em que o Yokohama jogou.
で去年は何試合か横浜 FC が、プレーした J1 の試合を見ました。O estilo de jogo me seduziu bastante. E isso, quando apareceu o convite para vir para o Yokohama, não pensei duas vezes e aceitei logo. E, É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. É um clube que está crescendo e pretendo crescer junto com o clube. Muito obrigado. Muito lisonjeado com as palavras. Obrigado por assistir. Espero poder retribuir de alguma forma aqui também no Yokohama, fazer bons jogos e bastante gols. Na parte de futebol, alguma coisa que eu tenha mais vantagem do que os meus companheiros? Ah, acho que podemos dizer que é a minha principal característica. Acho que o jogo aéreo é um jogo em que eu me vejo com algum tipo de vantagem sobre alguns companheiros. Não que eles não sejam bons, são jogadores excepcionais, mas é um ponto que eu desde muito novo trabalhei, e não é que eu seja perfeito também, mas é um ponto forte que eu tenho e me vejo bom nesse quesito. Mas, claro, ele é um jogador そこにこう特化したようなプレースタイルでやってきて、やっぱそこには自信があるんだというような印象で、やっぱりそこでは負けた。で、続いて一番得意なシュートの形。Um tipo de chute quando a bola está meia altura que pega ela em cheio. Chute que eu gosto bastante, quando a bola vem quicando e você tem a possibilidade de pegar em cheio na bola, é um chute que eu tenho bastante confiança. Por exemplo, ショートバウンドだったり、そういったボールでインパクトを伝えて、ミートさせてシュートするような形が非常に素敵。なんか、横浜 FC でのファーストボールはどんな形になると思いますか？Espero que seja de qualquer jeito, nos dando os três pontos já é um ponto muito positivo, né? Eu vejo sempre, eu tento sempre marcar, mas que a gente também consiga ganhar. Você tem alguma comemoração especial? A maioria das vezes são os meus filhos que pedem, né? Então, para imitar algum super-herói ou fazer algum gesto, então depende deles. Se eles tiverem um dia motivado e escolher alguma coisa, sem dúvida que eu vou tentar fazer para eles.
まあ、ほとんどのボールパフォーマンスというのは自分の子供たちが、うん、例えばパパこのヒーローの真似してとか、うん、そういった感じでパパにこうリクエストしてくれるような、うん、だからまあ子供たちがこう元気にいてくれたタイミングで多分こうリクエストがあると思うので、うん、そのリクエストに沿ってボールパフォーマンスやりたいなと思ってます。じゃあ楽しみにしてます。じゃあ続いて好きな日本食はありますか？寿司。おお、美味しいね。寿司食べられる。トゥナ。あ、ツナ。マグロ。あ、マグロが美味しい。すごいね。あとはじゃあ日本で気に入った場所とかありますか？Olha, eu vou dizer o principal agora, né, onde para conhecendo Yokohama, Minato Mirai, me deixou muito encantado. É um lugar único com uma beleza gigantesca. De, mas, realmente, Yokohama no Minato Mirai, いろんなところはまだ行けてないと思うけど、なんか興味ある場所とかあるじゃん。はい、よく行って、それは港区。あ、横浜とか。横浜。うん。O que eu gostaria de conhecer ali, ainda não tive a possibilidade de ver um ponto específico, né? Não tive tempo de conhecer a cidade. Então, ainda não tive indicações também para saber qual que é o ponto principal ali, qual que é o ponto mais bonito para que eu possa conhecer. Mas, né, Minatomirai ou Yokohama ou o Shiru Yona, Skai, ainda não era feita, e o tempo ainda não era feito. Mas, se algo que eu sugiro, eu gostaria de saber. Supporter, por favor. じゃあ続いて、一番初めに覚えた日本語は何ですか？Ah, é sempre importante aprender o agradecer, né? Então, o arigatô é uma palavra que mundialmente conhecida, e é uma palavra muito importante para a gente usar no nosso dia a dia também, né? Agradecer é sempre importante. やっぱりね、常日頃からこう感謝の気持ちを伝えるっていうのは非常に大事なことだと心得ているので、そして世界的にも日本語で有名な言葉といったらやっぱりありがとう、うん、なのでそのありがとうという言葉は一番最初に覚えたと思います、うん、なるほど。じゃあ続いて質問じゃなくて要望なんですけど、今日が誕生日なので一言メッセージをお願いします。Eu queria desejar um feliz aniversário. Sei que é um aniversário totalmente diferente daquilo que está acostumado, né? Essa pandemia que pegou todos nós de surpresa. Mas, a corona na influência, né? Eu sempre tava tirando o aniversário になるかと思うんですけども、まずお誕生日おめでとうとお伝えしたいです。Mas espero que tenha um dia feliz ao lado dos seus parentes, ao lado daquelas pessoas que você ama. E sem dúvida alguma vamos tentar te dar não só um presente, mas vários presentes durante essa temporada. そして、自分が、一緒にいて心地よい方だったり、まあ、自分の親戚家族だったりと一緒にこう幸せを分かち合いながら、そして、プレゼント一つだけではなくて今シーズンたくさんのプレゼントをお届けできるようにやっていくので楽しみにしていてください。おめでとうございます。じゃあ続いてまたサッカーの質問に戻していきたいと思うんですけど、今シーズン対戦が楽しみなチームありますか？Para falar a verdade, eu tenho não um time específico, né? Mas tem muitos amigos que estão disputando o campeonato a J1, então espero poder enfrentá-los.まあ、特別意識しているチームっていうのは正直ないんですけども、ただJ リーグで
J1 で、たくさんの友達がプレーしているので、まあ、彼らと対戦するっていうのは非常に楽しいのかなと思っています。ちなみに質問で、日本にいるブラジル人プレーヤーで以前から親交がある選手はいますか？Da primeira divisão? Da J1 tem. Ah, desde a categoria? Tem muitos, bastante jogadores da J1, da segunda, da J2, tem bastante jogadores. Gostaria que eu citasse alguns. Tem o Leandro do FC Tóquio, Adailto do FC Tóquio, Leandro Damião, tem... que mais? Acabou lembrando aqui. Temos todos ali, a gente consegue fazer amizade já vem de poder ter enfrentado no Brasil, alguns eu joguei junto, né? Mas, todos os jogadores FC ポルト時代にマンチェスターシティなどで活躍したオタメンディ選手の同僚だったとお聞きしたんですが、何か彼とのエピソードはありますか？Tem uma história legal. Vou falar de um clássico, né, que é o principal clássico de Portugal, que é o Benfica Porto, né, nesse caso. No mapa no Portugal no clássico.E tivemos a possibilidade de fazer um grande jogo, e eu pude fazer um gol nesse jogo e ele também fez um gol. E depois do jogo, dentro do vestiário, comemoramos bastante, brincamos bastante, eu com ele, eu brincava com ele. Você fez gol, é difícil você fazer gol, mas fez gol, parabéns. A gente tinha muito essa amizade de brincar um com os outros, muito essa liberdade. E no show, no ato, no room, de, o Otamendi, kimi gol, kime tanda, né, to. De, Otamendi, senso, a mari, ko, gol, kime ryo, senso, janai, no, de, so, ko, chotto, ijitta, li, toka, chotto, chakashi, ai, nagara.Mas ainda bem que depois a carreira dele começou a decolar, foi um jogador que cresceu bastante. E depois ele colheu os frutos. É um jogador merecedor que trabalhou bastante para isso. E ele tem uma oportunidade de ser um jogador. 日本に来て一番驚いたことってありますか？O que eu assustei mais quando eu cheguei no Japão? Não sei. O frio. Frio. Muito frio. Na Europa também é muito frio, onde eu morei durante 10 anos, mas aqui consegue superar muito mais ainda o frio de onde eu morava. De Europa, Crebe, Quando treino tem um treino de manhã e aquele friozinho é mais complicado, né? Mas eu gosto mais, prefiro mais o sol, mais o calor, mais o tempo de verão. じゃあ続いてなんですけど、背番号へのこだわりってありますか？Foi um número que me acompanhou durante quase toda a minha carreira, né? Eu sempre gostei muito de dois números. 自分のキャリアで非常にこう愛用した月日がこう長い
番号ですと。あ、9番か。9番か。あで、ただ、2つあります。E quando apareceu a oportunidade de vir para cá, me mostraram os números que estavam disponíveis e ainda bem que estava lá o número 9. E eu sempre joguei com o número 9 ou com o número 10. E estava disponível o número 9 e sem dúvida eu falei, é ele que eu quero. E são os dois números que eu tenho, 9番と10番。で、横浜吉井から、お話をいただいたときに、まあ、空き番号のリストがこうクレベの元に来て、でそこでまあ幸いにもこう9番が空いていたので、まあ、迷わずこう9番を選んだというような流れでした。なるほど。じゃあ続いては目標とする選手や憧れの選手。É até interessante falar isso, porque os meus principais ídolos eu já consegui realizar esse sonho, né? Tive a possibilidade de jogar com grandes jogadores. Mas na minha lista faltou um jogador que eu não tive a possibilidade de jogar contra, mas tem uma camisa, que é o Cristiano Ronaldo. Esse é o único jogador, grande jogador que faltou na minha lista de poder enfrentar. ただ、自分のそのスター選手をこうと一緒にプレーしたり対戦したそのリストがあって、自分の中で。でそのリストに唯一欠けていたのがクリスティアーノ・ロナウド。世界のビッグプレイヤー。で彼のユニフォームを持っていますし、ただこう対戦することは。Vamos ver, mas tive a possibilidade de jogar contra o Messi, quanto o Ibrahimovic, quanto o Agüero. Tive a possibilidade de jogar enquanto estava no Porto, a gente jogou a Champions, então teve a possibilidade de enfrentar vários grandes jogadores. Porto に行った時、やっぱりチャンピオンズリーグを戦うこともできたので、そこでもう世界の名だたるプレイヤーと、まあ、対戦することができました。例えば、まあ、メッシだったり、イブラヒモビッチ、アグエロ、そういった選手と対戦した思い出があります。すごいね。すごい。ちなみに、いろんなリーグでプレーされてきて、Jリーグのレベルってどうですか？Meu ponto de vista sobre as diferenças é diferente. Não digamos que a liga japonesa é inferior ou superior a alguma, acho que é apenas diferente, né? O estilo de jogo, a mentalidade é um pouco diferente. まあ、どっちが上かどっちが下かっていうところは、まあ、一概には言えないんですけども、ただ一つ言えるのが、まあ、特徴的である。ちょっと他のリーグとはちょっと違うかなと。Confesso que antes de vir para cá, eu também achava que o nível aqui era inferior daquilo que a gente estava acostumado. ここに来るまでは、彼がこう、プレーしてきた各国のリーグよりもやっぱり下に来るのかなっていう印象がまずあったんですけども。Mas estando aqui, eu vejo que tem grandes jogadores, jogadores com potenciais incríveis que podem jogar facilmente em clubes europeus. ここに来てから分かったんですけども、非常にクオリティの高い選手だったり、本当にヨーロッパクラブでも活躍ができそうなこうポテンシャルを秘めている選手も本当に数多くいるというような印象を持っています。じゃあ続いて、試合前とかにいつも決まったルーティーンや験担ぎにしたい。ありますか？Tá aí uma coisa que me assustou aqui também. ここで一つの僕が驚いたことがあります。Na Europa ou no Brasil, a gente tem muito costume, né? Depois que temos o meeting do jogo, né? A reunião do jogo, a pré-eleição. まあ、ブラジルだったりヨーロッパっていうのは、試合前のミーティングが終わったときに、Cada um tem o seu costume, uns colocam fone de ouvido, outros querem assistir vídeo, outros estão com a caixa de som, outros estão fazendo festa. E um outro é com o speaker, monte a barra, ou um party っぽいような踊りをしているような選手たちもいたり。Estão todos muito entusiasmados e animados para poderem jogar, né? E 試合に対してこうモチベーションを上げて、非常にこうウキウキワクワクというか、非常にこう感情が高ぶっている選手がほとんどなんです。E aqui
estão muito concentrados e focados para o jogo. ただ僕はもうミーティングが終わったタイミングでもうあんまりこう話すトラブルも見せず、こう自分の世界に入って集中力を高めるような。Isso é da cultura, eu sei, é da cultura. もちろんこれは文化の形だと思いますし、彼らがそうやって育った、そうやって成長してきたから、その文化がこう確立されたのかなって思ってます。Mas quando eu cheguei foi uma coisa diferente para mim, para eu poder associar tudo isso foi bem diferente. ただやっぱりこう初めてこう日本に来た時に、そこヨーロッパだったり、ブラジルとのギャップにそこが最初驚いて、ちょっと適応まで時間がかかったなるほど。ちなみに今はどうですか？Agora eu tento seguir tudo aquilo, né? Eu não vou ser diferente e tento me adaptar à cultura do jeito que tem que ser. Então eu também coloco uma música, vou tranquilo no ônibus escutando uma música. やっぱりその国にその国の文化ではあると思うので、風習だったり、まあそこはこう尊重しつつ、まあこう和を乱さないように感じで、まあ自分も自分のモードに入って音楽を聴いて、まあ静かに待っているような感じです。ちなみに番外編の質問でマスコットのフリマルっていうんですけど、フリマル。Conheço através de você, né? Sim. Mas ainda não tive a possibilidade, ainda de. Foi o que eu estava segurando aquele dia, não é? Conheço porque foi me apresentado aqui aquele dia. もちろん、以前、おはようビデオ。ああ。またね、公開されてないかもしれないけど。そこを撮影した際に初めて知って、なんかそのフリマルから、自分のこと知ってますかっていうのは質問で来てたので、ゲスマスを知って、ゲスマスを知って、オッパー、これはまた、え、プロトセイルスゴセコネシアイル。Ah, conheci aquele dia. Confesso que eu só conheci naquele dia que a gente teve que fazer o vídeo. Foi um prazer conhecê-lo.ね、初めてこのビデオを撮るタイミングで、フリマルのことは知ったんですけど、ただ一緒に、フリマルのことを知れて本当に光栄に思います。ありがとうございます。伝えておきます。では続いて、もうそろそろ時間なのであと 2,3 問。じゃんけんは覚えましたか？最初の動きじゃんけんを上へ勝った覚えた。aprende a gente utiliza bastante também esse, mas a gente tem outro nome, é o pedra, papel, tesoura. まあ、ブラジルでも同じようなものをやってます、じゃんけん。ただ、まあ、日本だとじゃんけんポイント出して、でグーチョキパーっていう、まあ、ブラジルではもう日本のものと同じで石、ハサミ、紙、これでやっていくような。だから、まあ、ルール的には一緒です。一緒。そうか。Mas eu sou ruim. Perco sempre. でもいつも負けちゃうんですけど、下手くそで。Tenho que treinar mais com os meus companheiros do time. もっとチームメートとじゃんけんの練習して。Pegar as táticas com eles. 彼らからこう能力を奪って、もっとじゃんけんうまくいいね。何でも貪欲で。じゃあ、今までで思い出に残っているゴール。O gol mais importante ou o gol mais bonito? Sem dúvida alguma, não é pela beleza, mas é pela importância, né? Acho que marcar na Champions League é o sonho de qualquer um. Jogar a Champions League é um sonho de qualquer um. やっぱりチャンピオンズリーグでプレーすることだったり、チャンピオンズリーグでの試合でゴールを決めることっていうのは、本当にいろんな人がこう夢見ることだと思うんですけども。Na verdade, o gol foi mais do James do que meu, do James Rodrigues. まあそのゴールっていうのは、もう、まあ、クレーベが決めたんですけども、クレーベのゴールというよりかもハメスがこうお膳立てしたようなゴールなんです。Que fez toda uma grande jogada e fez cruzamento para mim muito forte dentro da área e eu só tive
o trabalho de parar o pé e a bola bateu e entrou, mas sem dúvida alguma que fazer um gol na Champions League é um marco muito bonito também para a carreira de qualquer jogador. でやっぱりあのハメスがこうドリブルでこう切り裂いていってでクロス上げてで最後クレーベがこう足をこう合わせるだけっていうような得点だったんですけども、やっぱりそのチャンピオンズリーグで、得点をすることができたっていうのは自分の心の中にこう刻まれましたし、やっぱりこう自分のこう箔がついたというか選手としての箔がつく一つのゴールかなと思っています。すごいね、チャンピオンズリーグに出てるのもね。É uma experiência incrível que temos que guardar, né, para a nossa carreira. やっぱり自分のキャリアの中でも、かなり大事にしている、その瞬間でもありますし。Tive a possibilidade de disputar duas vezes a Champions League, duas vezes a Liga Europa. チャンピオンズリーグ2回、ヨーロッパリーグ1回、出場する機会がありまして。Isso é, sem dúvida alguma, foi um ponto mais alto da minha carreira.で間違いなくこうキャリアで一番こう自分が輝いたタイミングでもあるのかな。フィカマカードね。そして、それも記録に残りますよね。じゃあ最後の質問で、今シーズンの目標と目標ゴール数を教えてください。Objetivo coletivo, né? Vamos falar sempre no coletivo primeiro. Acho que a gente tem todas as condições para brigar na parte de cima da tabela. Não temos que pensar menos que isso. E 我々は間違いなく、リーグの上位をこう争うようなポテンシャルを秘めているチームだと思います。Sei que nós estamos crescendo pouco a pouco.そして少しずつ成長しているという自覚もあります。Mas não podemos deixar de sonhar e acreditar que é possível brigar entre sexto, sétimo, oitavo, sem dúvida alguma. Vamos tentar brigar por esses lugares e continuar sonhando mais para cima. で、我々決してこう夢を見ることだったり、そこに向けてこう努力することっていうのを決して怠らず、六、五、四といった、本当に上の方でこう競えるように。我々は常日頃からメンタル的に、もっとこう向上心を持って上を目指す必要があるのかなと思っています。E agora, em termos pessoais, já me fizeram essa pergunta e eu respondi. まあ個人的な目標になるんですけど、まあ結構あのクレール選手、いろんな人に聞かれる質問でもあって、彼らにこう答えたんですけど。Eu tive uma primeira temporada no meu anterior clube, no Jeff, muito boa. Jeff の1シーズン目というのは非常にいいシーズンだったと思っていて。E tive a possibilidade de fazer 17 gols. 17得点を決めました。E eu exijo muito de mim também. E sei que é difícil, mas não é impossível. Vou trabalhar para que eu possa superar essa marca. で、常に日頃から自分にこうもっと強く要求して、で、その17得点というのを1点でも2点でも多く超えられるように自分に常に動画を要求して、そして自分自身を信じてそこに向けて努力を続けられればなと思っています。なので17点以上。おお、楽しみですね。期待してます。Muito obrigado. Vamos trabalhar juntos. 一緒に、ハードワークして結果を鍛えましょう。そうですね。はい。じゃあ最後に。クレーム選手からサポーターの皆さんにメッセージをお願いします。Eu quero transmitir para eles que vamos trabalhar, lutar muito durante toda a temporada. シーズンを通して、共にハードワークをして。Não sabemos como é que vai ser ainda por causa do vírus, se vamos ter todo o suporte no campo.まあ、コロナウイルスの影響でね、ピッチ内で、皆さんのこう支援、サポートっていうのは得られるのか、ちょっと今は定かではないんですけども。Mas quero que saibam, independente de qualquer coisa, se vão poder estar ou não, quero que saibam que nós vamos fazer de tudo para sempre conquistar os três pontos. ただ、忘れてほしくないのが、ピッチに、サポーターがいようが、いなかったとしても、選手たちは、
勝ち点3を取るために最大限のパワーで、その挑戦に挑むつもりです。Espero que sempre transmitam energias positivas, porque isso é muito importante para nós também, sentir que os torcedores estão do nosso lado, é um ponto muito positivo para nós. そして、いつもこうポジティブなエネルギーを送ってくださることによって、選手たちはサポーターがそばにいるんだなという感覚に、なり、それが、より良いパフォーマンスにつながると思ってますので、常日頃から、温かい熱いサポートをお願いいたします。はい、ありがとうございます。では、この辺でお時間が来てしまったので、クレーベ選手、ガブちゃん、今日はありがとうございました。またお会いしましょう。ありがとう。